Viva o Feliz Aniversário. Vamos lá você pode fez lo, e Lil's Aniversário. Parabéns Líl. Feliz Aniversário Líl. Muitos anos de vida, Líl. Feliz Aniversário Líl. Feliz aniversario Líl. Espero que você comece a disfrutar de todas as suas coisas favoritas. Eu desejo que você aproveite o seu dia, Líl. Deseando feliz aniversario, abonando o meu granjo. E que todos os seus sonhos realizem. Breaking news. Geo aniversario do Líl de novo. Como assim? Parece que foi ontem? Ficam ligados para saber tudo que aconteceu na festança. Feliz aniversário, Líl. Feliz aniversário, Líl. Você pode me ajudar a fazer a festa do Líl? Feliz aniversário, Líl. Feliz aniversário, Líl. Espere. Ok? Você pode falar? Por favor, assina o nosso canal. Comente e compartilhe esse vídeo. Deixe comentário. Com alguma curiosidade sobre esses. Agora, vamos começar a festa de Líl. Beijos.